Estamos aí para mais um dia de rotinas de estudo, como vocês estão sabendo. Eu dei uma diminuída, estou fazendo agora só os exercícios mais musicais. Estou deixando o mecânico exclusivamente para minha rotina privada, né? Porque essa parte, às vezes, de fato, ninguém quer fazer, nem está muito a fim de assistir. Então vamos lá. Posição disso aqui. Tá aí, próximo exercício. Lá menor, Mi maior, Lá menor. Passo 5. É um troço bobo, né, velho? É uma besteira. Isso aí, dessa vez foi com menos erros. Agora estamos pulando para exercício 15. Eu acho que eu esqueci de ligar o metrônomo, né? Mas tá bom. Thank you.
É isso aí. Vem agora. Exercício 21. Polegar. Beleza, né? Agora nós voltamos para o exercício. Doze, treze e quatorze, que são exercícios de arpejo, tá? Na verdade, eles são o quê? Eles são isso aqui, ó. Essa música inteira, mas eu estou usando só como exercício de polegar. Então vamos para o 14. Estou usando também na mão esquerda alguns conceitos relacionados à corda sinfônica, tá? Relacionado a. Como é que eu posso dizer? Violino, violoncelo, contrabaixo de orquestra, que é o esquema de você usar todo o peso da. Toda a mão para você abaixar a corda, por exemplo. Pegar a corda lá. Lá, si, dó. Em vez de eu fazer lá, si e dó, eu uso o dedo 1 para ajudar a baixar a corda. E mantenho 1, 2, 3, né? Dedo 1, dedo 2, dedo 3, lá, si, dó. Eu mantenho todos os três dedos juntos, abaixando o peso da corda. Se eu fizer dó sustenido, eu deixaria os quatro dedos. Assim o mindinho não faz. O mindinho, que é o mais fraco de todos, não faz tanta força. Já vai ter momentos que ele vai ter que fazer bastante força. Vai ter alguns instantes que ele vai ter que fazer muita força, o mindinho. Então é isso. Exercício 13. De novo.
Tá bom. Foi quase tudo certo. Vamos lá. Agora nós vamos para o exercício 12, que aí está em Lá maior. Então vamos lá. Isso aí. Agora nós vamos para. Espera, eu já fiz ali usar. Início de arpejo, notas juntinhas. Acorde eu não vou fazer agora. Né, o. Eu tenho que montar isso. Acho que é isso. Sei lá. Ou algo próximo. Nós vamos aqui para os finalmente. Vamos lá. Isso aí. Acho que merece uma repetição, né? Mas eu não vou repetir hoje não, porque eu já falei para os cotovelos, já está chegando quase 15 minutos. É isso aí, ou quase isso, né? Então, tamo aí. Vamos finalizando por aqui, né? Até mais, até a próxima. Curta, compartilhe. Se inscreva no canal. Enfim, aquelas coisas que todo mundo fala. Valeu. Até mais.